Celia's Land Foz. Celia Landsfoss, a cachoeira encantada da Islândia, fica situada no sul do país, comadre, e a grande curiosidade dessa cachoeira é o local onde que ela está. Além de atrair turistas do mundo todo, os nativos que aqui moram, os islandeses, eles costumam vir até aqui, subir nas montanhas que aqui está, simplesmente para colher as famosas blueberries, conhecidas por nós brasileiros como os mirtilhos. E mais, nessa montanha acima, nós temos a Fjallagras, que é o musgo que aqui na Islândia é medicinal. Nós usamos para curar diversos tipos de doenças, como doenças respiratórias, doenças do pulmão, enfim, gripou, você toma Fjallagras. Agora sim, vamos entrar para conhecer a famosa cachoeira Celia's Land Foss. Ah, esse é o local onde que todos os visitantes gostam de vir, simplesmente para ter a sua foto especial, para postar no Facebook, Instagram, enfim, em suas redes sociais. Esse local que aqui estou, comadre, é o local queridinho por todos. Inclusive, você que está nos assistindo aí, que quiser se refrescar, é só correr por aqui. Aliás, estou falando da Islândia. Refrescar é uma coisa que você vai sempre viver aqui, refrescado. Então, comadre, bora que a nossa reportagem ainda não parou, hein? Bom, agora a grande curiosidade é: quantos metros de queda livre tem essa cachoeira que está atrás de mim? Comadre, é tanto a Skógafoss ou a Celia's Land Foss tem exatamente 60 metros de água líquida. Agora, hoje a água está meio barrenta, porque estava chovendo até agora. E esse barro aqui é meio branquinho, tá? Não é aquele barrento amarelão não, tá? E essa água hoje está assim exatamente porque estava chovendo. Porque quando não está chovendo é mágico. E uma outra grande curiosidade, que é bom a gente saber, as visitas aqui são abertas em todas as estações do ano. Uma outra grande curiosidade, que no inverno, tudo isso aqui que você está vendo está coberto de neve. E outra coisa que eu queria te mostrar muito aqui é o seguinte: essa terra que vocês estão vendo aqui, que é preta, é simplesmente proveniente do vulcão, da erupção, das constantes erupções vulcânicas que tem aqui na Islândia.
E é claro que eu tinha que vir aqui, ó, até no pé dela para sentir toda a energia desse local. Comadre, imagine você poder sentir isso aqui que eu estou sentindo agora. Só aqui na Islândia, esse país mais mágico do mundo. Você acredita que estar aqui é uma sensação tão incrível, tão magnífica, que parece que a gente está dentro, exatamente, dentro da cachoeira. Inclusive, todo esse local aqui, ó, é extremamente linda. Ó, e a água daqui, além de estar muito gelada, é muito pura, tá? Então, ó, viva a natureza aqui na Islândia. Incrível! Eu estou assim, ó, muito emocionado em poder mostrar para você essa cachoeira do lado de trás. Comadre, nesse local que aqui estou, você consegue ver toda a planície de uma forma inusitada. E essas gotículas de água que estão caindo é um presente dos deuses islandeses ou dos deuses nórdicos para você que está nos assistindo em casa. E uma coisa que eu aprendi muito nesse país, comadre, com os islandeses, tá? É simplesmente apreciar a natureza. A natureza aqui, comadre, ela traz uma energia tão forte para nós que é só você estando aqui para sentir a mágica desse local.